fumar a bordo. Durante o voo, mantenha o seu cinto afivelado, mesmo se o aviso luminoso estiver apagado. Alguns aparelhos eletrônicos não podem ser utilizados, consultem o cartão de instruções de segurança. Nosso voo até Vitória será de aproximadamente 45 minutos, e dentro de alguns instantes daremos início ao serviço de bordo. Serviremos snacks e bebidas variadas. A Anvisa orienta, fique atento aos sintomas gripais. Se você tiver febre, tosse, dor de garganta, dor de cabeça ou coriza, não viaje e procure um serviço de saúde. Para proteger a sua